Eu tô perdendo meus fogos. Família, tudo bom? Vocês estão joia? Tranquilidade na alma, paz no coração. O vídeo de hoje vai ser sobre perguntas e respostas. Lembra daquelas perguntas que vocês me fizeram no WhatsApp? Então, eu vou responder elas hoje. Eu vou pelo menos tentar, né? Porque tem cada pergunta aqui, meu amigo, que eu me deu vontade de nem fazer, porque não sei, eu tô brincando. E eu vou dar uma dica pra vocês, eu vou dar uma ideia pra vocês. Lembra daquele vídeo que eu fiz sobre ajuda de amizade? Sobre amizade, muitas pessoas comentaram comigo: nossa, eu gostei daquele vídeo, aquele vídeo me fortaleceu muito, me deu muita esperança boa, me deu muita força de vontade. Eu vou estar trazendo pra vocês a parte 2, tá? Eu fiz o vídeo, mas só que como os direitos autorais do YouTube não quis aceitar que eu enviasse, entendeu? Eu tenho o vídeo feito, só que não quer enviar. Então eu vou ter que fazer de novo, ver o que é que eu vou falar no vídeo pro YouTube não bloquear, entendeu? E espero que vocês gostem. E vamos para a primeira pergunta. Qual foi a melhor coisa que aconteceu na sua vida? Cara, tipo, aconteceu tanta coisa boa na minha vida, sabe? Tanta coisa boa que, tipo, eu não sei nem por onde começar. Ou seja, às vezes acontecem coisas boas, coisas ruins. Mas a melhor coisa que aconteceu na minha vida é ter conhecido a igreja, ou seja, os caminhos de Deus. Como eu estou fora, mas tipo, eu sempre estou procurando a Deus. Então, a segunda pergunta é do Bruno. Um abraço, Bruno. Um abraço para você, meu amigo. Do que você sente falta? Cara, eu sinto falta do meu avô, que já vai fazer 12 anos que ele morreu. E quando ele morreu, eu tinha apenas 6, 8, 9 anos. Eu não tenho nenhuma foto dele junto pra lembrar, sabe? E eu convivia muito com ele, entendeu? Então, o que eu mais sinto falta é do meu avô. A terceira pergunta é da Kailane. Beijo, Kailane. Chuchuzinho da minha horta. Quando seu canal estourar, o que pretende fazer? Cara, no momento eu nunca pensei nisso, em ver meu canal estourar. Porque eu faço vídeo, eu paro, eu volto de novo. Ah, eu não tenho muita força de vontade em fazer vídeo. Só tô fazendo mesmo porque meu canal tá muito parado. E tá subindo inscrito, tipo, tem gente se inscrevendo sem conhecer o meu conteúdo. Então, eu voltei por causa disso. Então, a terceira pergunta da Kailane é: quando seu canal estourar, o que você pretende fazer? Então, se eu conseguir chegar lá, que vai demorar, eu pretendo, tipo, ajudar as pessoas que precisam. Eu sempre venho falando isso. E, mano, vamos para a quarta pergunta. E essa quarta pergunta é uma coisa que não sei, cara. A quarta pergunta é da Sirlene. Sirlene, faz amor comigo? Então, né, cara, eu não faço essas coisas. Eu sou virgem, tá? Eu sou virgem, eu não faço amor. Só depois do casamento, tá? Então, desculpa, Silene, eu não faço amor. Só depois do casamento. A quinta pergunta, eu tô meio que perdido porque minha letra é um lixo. Não tô entendendo, nem eu tô entendendo. Então, a quinta pergunta é da Lívia. Já passou por algumas coisas... já passou por alguma dificuldade? Bom... Não, eu não sei dizer muito bem o que é dificuldade. Entendeu? Continuando a resposta aqui, a resposta da Lívia. Já passou por alguma dificuldade? Então, dificuldade a gente passa todo dia. Todo dia a gente tem uma dificuldade na vida. Mas, tipo, eu não sei bem dizer o que é dificuldade, porque às vezes pessoas passam por uma dificuldade maior do que eu, maior do que a minha. Então, todos nós temos uma dificuldade, mas tem uma dificuldade que é a pior de todas.
Então, tipo, eu acho que eu nunca passei por dificuldade. E nem quero. E se eu passar também, vai ser por, tipo, caminhos da vida, sabe? Então, vamos para a sexta pergunta. Mano, essa pergunta é a mais importante para mim, sabe? Não é querendo, tipo, sei lá, cara. As pessoas pensam, nossa, mas por que que ele tá tratando essa pessoa diferente da gente? É porque essa menina, velho, essa garota teve comigo o tempo todo, desde quando eu conheci ela. Tipo, eu tenho um amor muito grande por ela. Eu gosto demais dela. Gosto não, eu amo ela. Então, a sexta pergunta é da Ana Paula. Ana Paula Chagas. Como você consegue ser essa pessoa maravilhosa? Cara, é uma das perguntas mais importantes que já me fizeram. É, eu consigo ser assim porque tem pessoas que me tratam muito bem, inclusive ela. Ela me trata, nossa, ela me trata bem demais, cara. Ela me trata super bem, me dá carinho o tempo todo. Então, eu consigo ser essa pessoa maravilhosa através dela. Ou seja, se ela me trata bem, eu vou tratar ela bem mais, entendeu? Então, eu só consigo ser essa pessoa maravilhosa por causa que ela me trata bem. E às vezes eu tenho umas amizades aí que eu considerava muito. Considerava muito. E tipo, de tanto eu ficar, tipo, importando com elas, correndo atrás delas, dando atenção a elas, o que que elas falaram pra mim? Nossa, cara, você é muito chato, você fica cobrando demais as coisas. Aquilo mexeu muito comigo. Eu simplesmente falei, não, então beleza, então segue sua vida, eu vou seguir a minha. Quem for de verdade vai estar comigo, quem não for, vai com Deus. E ela é a menina de verdade, que sempre tá comigo, todos os dias, sabe? Toda hora tá comigo, me dando aquele apoio, aquela força imensa, sabe? E a gente tem uma conexão muito forte de amizade. Então, eu gosto muito dela e eu consigo ser importante através dela e através das pessoas que me tratam bem. Então, vamos para a sétima pergunta. Há quanto tempo você tem esse pensamento de ser, ou seja, de ter na carreira? Ajudar os necessitados, desculpa. Ou seja, há quanto tempo você tem essa vontade de ajudar os necessitados? Tipo, a gente tenta ajudar quem precisa. Ou seja, eu vejo um mendigo na rua, as pessoas param e falam, ele tá na rua porque ele bebe, porque ele fuma. Não, às vezes a gente pensa que é isso, mas não é. Às vezes ele passa por isso porque não tem necessidade de ter uma vida melhor. Então, eu tento ajudar o máximo que eu posso. Entendeu? Eu já pensei, ou seja, eu pensei várias vezes, tirar a minha blusa e dar pra alguém que tá na rua sentindo frio. Só que eu nunca tive essa oportunidade, sabe? Então, eu sempre penso em ajudar os melhores. Não é porque eu sou tô bem vestido, eu sou melhor do que ela. Ela é a mesma pessoa que eu. Tem olhos, tem coração, tem tudo, cara. Então, nunca desfaz das pessoas. Sempre ajuda quem precisa. E elas vão reconhecer de você e também vai te ajudar. Entendeu? Então, a oitava pergunta é da Ana Paula também. Há quanto tempo você inspira na dança? Tipo, cara, a primeira pessoa que me inspirei foi Michael Jackson, porque o Michael Jackson é top. Michael Jackson é o rei, na verdade. E depois que eu conheci o Chris Brown, aí que veio mais inspiração ainda. Depois que eu conheci o Chris Brown, cara, aí sim o negócio mudou. Tipo, fui me apaixonando pelo passo dele, pela voz, pelo jeito que ele dança, pelo jeito. Bom, respondendo a pergunta da Thay, a menina da foto aí, ó. Por que escolheu ser DJ? Porque é um sonho e eu dependo dele. Beijo, Thay. Última pergunta da Flora. O que te faz feliz de verdade? Ver as pessoas sinceras sendo felizes ao meu lado. Beijo, Flora.